Partido Senartela exige chefe de Estado ato dissolve o Parlamento Nacional. Decisão né, secretário-geral Partido CNRT, atoba militante no simpatizante CNRT e posto administrativo Salme Vila. Banhira participa consolidação se Partido CNRT, domingo semana liuba e a salão paroquial Salme. Dr. Zé Ramos Horta, candidato ao Partido CNRT, como partido Lubuquida, ao aliado e movimento Sira. Mas de todo, tem que consciente que está, atuba na presidente, começa dia 20 de maio, né presidente ba nação toma, presidente ba povo toma. Sentido Estado, né, ba CNRT é importante. Tal interesse Estado, ba importante lido que interesse e didania, dissolve o parlamento é a única forma. E tinha problema a nação de né, barak de teves. E tá, haremos e problema nesse momento global, problema econômico. Problema saúde, problema oi ne bem aqui. Fala tempo para o presidente, consolida al dia. Busca mesmo e ne bem aqui aglio. Bele hari povo ne, hadia povo ne moristia, non emos bele. E a liderança da forte ne san presidente agora, o Dr. Zé Ramos Horta. E eleição presidencial de Uba, lá os de estrutura partido, o quadro se remessa como serviço. Me be ite serviço ho é ma grupo logo aqui da minha movimento Sira e mos triuliu e es segunda ronda né ita serviço muito ho partido político balu ne bemos declara fo votos ba atual presidente agora ne duni tamba ita tu fila fali ba serviço com certeza ita iria calona ne serviço me be ita label fila kutu ba malu tihane sene tamanema ka aproveita ao mesmo tempo agradecemos ba movimento Sira no nós partido político Sira na Bemaka e ser minha estrutura e município na tempo de bacoto gami lá homo molok hal consolidação e posto Same Vila sábado semana liuba partido CNRT halomos consolidação e posto remisiu município Leo coordenador partido CNRT posto administrativo remisiu promete CNRT se hetan vitória e eleição parlamentar tinang riuroron resintolo kas am para atun ne ami bele tun to iha pas ba hesele por sira pa no re sira atun ne ami bele consola di dia ami ne apoyan sira militan sira hodi perbaraan dia hodi asur elesang parlamentar ya 2023 ko ami ne struktura ne be mak meten si posto to i no re hesele kom ami garanti kata ami simanan i remisi. Durante konsolidasi lorong ruane, hetan partisipasi si struktura CNRT nivel nasional, munisipio to base, Antoni Korea, ZMN.